superintendência do INAMPS, o telefone 191 não para de tocar. As principais dúvidas do goianiense são: primeiro, existe risco de contaminação por quem passou pela área? Resposta: só há risco de contaminação pelas pessoas que tiveram contato físico com alguém ou objetos já contaminados. No período da tarde, a Secretaria da Saúde preparou um panfleto que será distribuído para a população de Goiânia. Na assessoria de imprensa da Secretaria, o texto final era revisado. As principais orientações contidas neste panfleto da Secretaria da Saúde referem-se ao que deve ser feito para evitar novos casos de contaminação. Quais serão as consequências para as pessoas que foram expostas a baixas doses de radioatividade? É claro que a exposição sempre representa um certo risco para a saúde. Não quer dizer que essa pessoa terá futuramente problemas em função disso. Há uma probabilidade maior para elas de ter problemas de saúde do que as pessoas não irradiadas. De acordo com os atendentes aqui do 191, a preocupação da população está mudando em relação ao problema. Antes, eles se preocupavam em saber a respeito de focos de contaminação, de possibilidades de contaminação dentro da cidade. Hoje em dia, eles já querem saber a respeito de quem se submeteu à radiação do césio, quais as consequências futuras que essa pessoa vai ter dentro de 2, 3 ou 5 anos. Sara...